Atlético Mineiro. Agora com você então, Cláudio Rezende, o moço que veio, viu e venceu, o moço que veio de Três Pontas, diga aí, Rezende. Vamos lá, boa tarde, show de bola, Milton Naves, nosso ouvinte aí falou a verdade, né? Show de bola, Milton Naves, já há décadas aqui na Itatiaia, trazendo emoção, informação à frente do Rádio Esportes e narrações de jogos importantes, né? De Copa do Mundo e tudo mais, né, Milton? Uma grande história. O Atlético pensando já no Fluminense. O jogo era segunda-feira à noite. Você falou aí da rodada do Campeonato Brasileiro. O Atlético veio ficar de camarote, né? Acompanhando a rodada. Tenha tranquilidade que ninguém passa o Galo, né? Tem 5 pontos de diferença para o segundo colocado. Então, independentemente dos resultados, o Atlético entra em campo na segunda-feira, líder do Brasileirão, para fazer a parte dele contra o Fluminense. O jogo que vai acontecer em São Januário. É o estádio diferente aí. O Galo é acostumado a jogar em São Januário contra o Vasco da Gama. Mas, como o Maracanã está por um período aí de recuperação do gramado, o Fluminense, assim como o Flamengo, né, os dois times que jogam normalmente no Maracanã, estão tendo que levar suas partidas para outros estádios. São 2 jogos contra o Fluminense. Segunda-feira é Campeonato Brasileiro. São Januário, 8 da noite. E na quinta-feira da semana que vem, também no Rio de Janeiro contra o Fluminense. Só que o estádio será outro, será o Nilton Santos, o Engenhão, que pertence ao Botafogo. Então o Fluminense vai jogar com o Galo em 2 estádios diferentes, todos também na capital fluminense. O duelo de segunda-feira, treinamentos do Galo neste fim de semana. Destacava em manchete, ainda com dúvidas médicas, Cuca está preparando o time para segunda-feira. As dúvidas médicas: o Mariano, lateral direito, e o volante Jair. Eles estão aguardando o resultado de exame de imagem e, por enquanto, o Atlético não divulgou esses resultados. A informação que a gente tem é que desde ontem estão fazendo fisioterapia. Se tiver lesão, sem chance, vão ficar fora mesmo esses 2 atletas por um período maior aí, Mariano e Jair. E o Diego Costa, o novo reforço do Atlético, está treinando. Hoje fez o 2º dia de atividades com os colegas em campo. Diego Costa não joga uma partida oficial desde dezembro. Estava sem clube nesse primeiro semestre. Então, o Atlético está preparando o jogador fisicamente para ele poder estrear bem quando isso acontecer com a camisa do Galo. A parte burocrática já está resolvida. O Galo já colocou o nome do jogador no BID. Então, quando tiver condições físicas, quando a comissão técnica do Cuca entender que é hora do Diego Costa estrear, ele vai pro jogo sem problemas burocráticos, né? A questão legal de jogo ele já tem. Para esse jogo contra o Fluminense, na semana que vai ser de viagens para o Atlético, né? Uma semana inteira fora de Belo Horizonte, tô acreditando que o Cuca vai colocar o time titular. O jogo contra o River Plate aconteceu na última quarta-feira. O próximo é segunda. Então dá tempo, né, para todo mundo se recuperar fisicamente. E como o Galo tá na liderança do campeonato, querendo fazer história, ninguém conseguiu 10 vitórias seguidas na era de pontos corridos. O Galo pode alcançar esse feito vencendo o Fluminense na segunda-feira. E eu vou trazer o Savarino aqui conosco para falar desse ótimo momento do Galo venezuelano, que já foi chamado aí na pré-lista da Venezuela para os jogos das eliminatórias da Copa do Mundo daqui a alguns dias. E o Savarino comemorando, né, essa boa fase do Atlético, disputando sempre as primeiras colocações, tá na liderança do campeonato e tá firme o Galo na Libertadores e na Copa do Brasil. Vamos ouvir o Savarino. A verdade é fazer história, não? Como todo mundo fala, fazer história é com o Galo, que é o mais importante, dá uma alegria a toda a massa atleticana que tanto precisa. E bom, também por nós, por nosso time, por unido que está o time agora, e esperemos, se Deus quiser, as coisas façam muito melhor para frente. Savarino, o Atlético vem chamando a atenção de todo o Brasil e na América do Sul também, por conta de ser um time forte em todas as 3 competições que disputa no momento: Libertadores, Copa do Brasil e esta liderança do Campeonato Brasileiro.
Qual que, para você, é o diferencial desse Galo para estar bem em todas as competições? Ah, na verdade, o ano passado também brigamos por o brasileiro. Ficamos 3 pontos de ficar campeão. Mas temos que ter a mesma humildade. Esse clube tem muita história. Mas temos que ficar com muita humildade para poder ganhar o jogo que resta. Vai ser muito difícil, ainda tem muitos jogos, tanto dentro como fora de casa. E o que eu posso falar é manter essa humildade para seguir brigando aí na cima da tabela. Savarino, o ano passado o Atlético ficou próximo do título brasileiro, você estava no elenco, mas como visitante o time perdia muitos pontos. O que mudou nesse Galo para ser um time melhor fora de casa e que sofre menos gols? Sim, acho que mudou nosso pensamento. Também fora de casa temos que ganhar o jogo, se não ganhamos não podemos perder. Como você falou, ano passado perdemos muitos pontos com times que não podíamos perder. Mas acho que o time está preparado, se Deus quiser. Vamos terminar a temporada também com o jogo fora de casa para ajudar para seguir peleando aí em cima da tabela. Savarino chegou há 1 ano e meio no Atlético. De lá para cá o elenco mudou bastante, o time ficou mais competitivo. Mas e pessoalmente, qual a diferença do Savarino do início de 2020 para o atual? Desde que eu cheguei aqui, como sempre falo, em cada jogo é melhorado muito, tanto aspecto defensivo como ofensivo, no táctico também, e acho que me ajudou muito, tanto quando estava com São Paulo, com Dudamel, agora com Cuca, evolucionado muito, e espero no próximo jogo, como sempre falo, seguir aprendendo muitas coisas para melhorar como jogador e como pessoa. Tá aí, Medi 9, participação do Savarino, venezuelano, e fazendo um balanço até dele no Atlético também. Quer fazer história no Galo, é muito jovem ainda, jogador de seleção da Venezuela, mas eu concordo com ele, viu, Milton Naves? Ele chegou aqui na época indicado pelo Dudamel. Dudamel ficou muito pouco tempo no Atlético como treinador, mas muitos dizem que foi o grande legado, né? Pelo menos ele trouxe o Savarino, e esse jogador é um dos mais valorizados do Atlético até para uma futura venda. Jogador que chegou e agora é titular aí do time do Cuca, hein, o Milton Naves? E olha que detalhe, que fato importante. Savarino falou de si mesmo, falou dele, e aliás, com muita propriedade e com muita razão. Ele estaria, Cláudio Rezende, quase no mesmo patamar de um Hulk ou não? Ainda não, né? Mas ainda não. O Hulk é decisivo. O Savarino é um jogador importante, né? A gente vê que ele tem um número de assistências no Atlético muito bom, né? E ainda tem algumas dificuldades para fazer gol, né? De finalizações. Mas é um jogador de velocidade pelo lado direito e ele quase sempre é titular. Eu falei que ele é titular absoluto. Contra o River Plate na Argentina, ele não foi. Mas no jogo de volta sem o Nacho Fernandes, já apareceu o Savarino. Como agora vai ter muita gente nesse ataque, ele vai ter uma disputa mais acirrada, né? Porque o Diego Costa, quando estiver pronto, é jogador titular, né? Tem status de titular. Então vamos ver como faz o Cuca, se ele vai trazer o Hulk pra direita. E aí, se traz o Hulk pra direita, o Savarino vai ter que competir com o Hulk. E aí é uma disputa dura, né, pro Savarino, até porque o Hulk hoje é considerado o melhor jogador do futebol brasileiro, né? Até aqui, nessas rodadas iniciais aí, dessa primeiro turno do Campeonato Brasileiro. Eu falei, Milton, que o Galo vai ficar uma semana fora. É o seguinte, amanhã o time treina cedo e à tarde vai pro Rio de Janeiro, voo fretado, joga contra o Fluminense na segunda-feira à noite, segue no Rio de Janeiro, porque quinta-feira tem um outro jogo contra o Fluminense, Copa do Brasil. Então o Galo vai treinar na terça e na quarta-feira no Rio, vai fazer o jogo da Copa do Brasil contra o Fluminense quinta-noite, e na sexta-feira vai para São Paulo, e de São Paulo a Atibaia. Atibaia fica bem próximo a Bragança Paulista, porque no outro domingo o Atlético vai encarar o Bragantino.
São 3 jogos fora de casa do Galo antes de um refresco na tabela. Porque depois que jogar contra o Bragantino, o Galo vai ter aí cerca de 13 dias sem jogo por conta do adiamento da CBF devido às eliminatórias da Copa do Mundo. Como o Galo tem jogadores convocados, os jogos contra Grêmio no Brasileiro e Fluminense, volta da Copa do Brasil, estavam previstos, eles serão adiados. E aí vai ter um refresco o time do Cuca, que está jogando de 3 em 3 dias e vem com aproveitamento, Milton, de mais de 75%, hein? Se a gente olhar Libertadores, Copa do Brasil e também Campeonato Brasileiro. Não é pouca coisa. Daqui a pouco eu volto, Milton, com mais do Galo aqui no Rádio Esportes da Itatiaia. E presente, bem presente, otimamente presente em 3 competições, né? 12:13, agora em Belo Horizonte, vamos chamar o Fluminense. As notícias com Wellington Campos. Alô Milton, alô amigos da Itatiaia, e o Fluminense comunicou ainda há pouco a demissão do técnico Roger. Num comunicado breve diz: o Fluminense Futebol Clube informa que a diretoria desligou o técnico Roger Machado na noite de sexta-feira, 20 de agosto. A diretoria está reunida e comunicará o novo comando técnico ao longo deste sábado. O clube agradece ao treinador e deseja sorte em sua carreira. Um comunicado breve do Fluminense para dizer que Roger não é mais o seu treinador depois de ter sido eliminado na Copa Libertadores da América no empate em 1-1 com a equipe do Barcelona de Guayaquil no Equador na última quinta-feira. Fluminense que terá 2 encontros com o Atlético, primeiro pelo Campeonato Brasileiro na próxima segunda-feira, 20h em São Januário, e depois na quinta-feira também aqui no Rio, no estádio Nilton Santos, jogo válido pela Copa do Brasil, jogo de ida, inclusive testando a presença de público que será confirmado pela CBF. Agora, a informação que roda por aqui na imprensa do Rio é que Thiago Nunes pode ser este treinador. A tendência é que Marcão dirija a equipe interinamente na próxima segunda-feira. Departamento médico pode liberar 2 jogadores, o Caio Paulista e também o Gabriel Teixeira, para o jogo com o Atlético na segunda-feira ou na próxima quinta-feira. Então, a principal informação do Fluminense é que Roger Machado não é mais o técnico tricolor depois de ter fracassado na Copa Libertadores da América. Tá falado, Milton? Do Rio de Janeiro, Wellington Campos. Vibramos com alegria nas